Fala galera, hoje eu vou tentar uma nova coisa, né? Tentar aqui, né? Vou colocar aqui para você pegar essa coisa e deixar aqui. Então, hoje, o que será? O que será, né? Eu vou jogar. Né? Então, é isso. Não pode isso aí não, Isadora. Não tem nome escrito não. Tem sim, ele é de luz. Esse aqui tem, mas esse aqui não. Os dois são conta. Viva aí, ó. Então hoje vamos jogar. Amiga! Consegui abaixar meu computador. Conseguiu? E é o que eu não usei pra instalar, ó. Aqui. Nossa, eu falei errado pra ilustrar de entrevista. É 1950. Entendeu? É 1850. Então é isso. Agora vocês devem estar aqui. Galera, eu tô aqui. Nossa, mas eu mesmo não estou. O notebook do que a minha casa, né, galera? Ele é bem melhor. E a filha, então? Tá brincando, velho? De quê? Nunca tinha, é a primeira vez que eu vi ela. Mas você tinha visto a Sabrina já, que você foi lá na casa dela. Já foi, né? Você não conhece a Wanya. A Wanya. Aquela ali, essa? Essa. Ela cortou o cabelo, ela já ficou. Já ficou pobre. Você ficar pobre. Sabia não, eu achei que era a outra. Você viu ela? E ela cortou até o cabelo. Vamos. Até que foi uma alegria, né? Eu disse assim, vai acordar.
Palma, palma, palma. Certo. Só falta ela estar digitando, ah, senão ela acordar. Nossa. Cagou tudo na mandioca, meu filho. Mas agora que você fez falar, ela tá fazendo o quê? Quem? Olha lá. Gelatina. Você falou que você gostava do banho. Mamãe. Mamãe. Gelatina. Ah, não, dá pra ser, ah, não. Eu já pensei, almoço, tem mais outro só fazendo. Aí, depois que eu acho que daí ela vai ficar depois da. Tem esse senhor aqui, vou atender ele, depois eu atendo ela. Daí eu fiquei sentado, aí ela tomou o rapaz dela. Eu já tinha falado que você agora não fez nenhum comigo. E lá ela colocou todos os aparelhos. Esse negócio aqui é o que, mãe? Pra ela dormir com os aparelhos. Hã? Pra ela dormir com os aparelhos. Não, era pra Isadora ter dormido, ter feito o mesmo esquema. Isso aqui é barro? Não. É um produto que usa, então. Era pra ela ter feito aquela mesma coisa, Isadora dormir e fazer. Só que Isadora não tava dormindo. Aí ela não tava com paciência. Ela tava com paciência. Ela tava com Isadora acordada. Só que ela queria que eu fizesse Isadora. Gente, quando... Ela queria que ela fez os... Ela quando fez o... carregar... Todo o processo. Mas eu queria que você fizesse Isadora dormir. Caramba! Galera! Eu posso conversar? Ai, calma. Ai. Mãe! O que tu tá fazendo aqui, Jenny? Gravando vídeo, mãe. O quê? Aqui, aqui. Vamos
Tá pedido. É isso? Tá pra cá, tá pra cá, tá pra cá. Ai, é esse, é esse. Foi tacado. Ai, sabia, eu sabia. Eu sabia. No exato momento que eu vi pra eu estender as roupas? Agora? É, vou dar banho nisso agora. Tá chovendo. Tá chovendo na garagem? Era bom a pizza. Isso dava pensando. Pega meu dinheiro. Dinheiro não vai pegar seu dinheiro tem que pagar lá a loja. Lembra que o nosso pato comprou? Tem que pagar, tem que dar selagem no seu cabelo. Né, Fião? Faz as contas aí, filha, pra ver quanto é que vai ficar. Só que também tem que ver que tem mistura que você vai começar a galopar na pinta, né? Aí eu vou te deixar no final do mês. Pois é. Não, né? Como que tem, né? Depois, né? Não, eu prefiro. Por exemplo assim, comprando queijo e presunto dá pra fazer a pizza. Entendeu? Tá. Os outros ingredientes tem. Tem o tomate, verdade. Tem o molho, tem farinha de trigo, tem o fermento. Mas você vai ter que fazer duas, né? Então, é porque uma só não vai pra. Uma só não vai pra congregar? Boa. Deixa eu ver, amor. Então tem que fazer depois que você chegar. Hoje eu preciso de ninguém. Tem que fazer depois que você chegar, então. Não, não tem problema. Hã? Não tem problema. Esse tem que fazer. Só segura a os dois. Né? Ai! Qual é o negócio aí? É os dois, eu sei quem é. Você deixa ver, não vai comprar? Eu sei.
Comenta aí nos comentários se vocês gostaram dessa posição. Se vocês gostaram dessa posição, toda vez que eu for jogar, Roblox no computador, eu gravo essa posição. Então coloca nos comentários se vocês vão gostar dessa posição. Eu não vi no vídeo, né? Porque agora não dá pra ver jeito, né? Tem que tomar bastante cuidado pra não cair. Então eu vou ver no vídeo, assim, sabe? Eu vou ver. Então se você tá vendo esse vídeo, quer dizer que eu gostei do vídeo. Se não tiver, é porque eu não gostei do vídeo. Então você tá vendo o vídeo, você não sabe. Olha! Esse aqui. Não. Eu também sou, claro, mas. Eu necessito! Eu tenho que ir embora, não. Ah, Inocente. Eu me procuro essa pista. Não! Ai, que tem um. Ai! Galera, tava tudo junto. Nossa, mano. Que isso? Cadê a blusa do Piti? Cadê ela? Ah, não morreu. Pior que ter sido ela, né? Não. Mano. Como que aqueles povos me fumam? Mas dá de boa, né? Mas bom, pra que eu fui entrando? E eu fui a única pessoa que poderia ver essa roupa. Mas não, fui pagar de boa, e fui testar. Quer ver? Custa isso aqui. O corpo aqui, ó. O meu é esse, não é? Esse. Com certeza, Deus. Porque eu fui uma pessoa de foto certinha aqui. No computador, você sabe muito bem. Essa aqui. Ai, por favor, eu tô conectando aqui no meu amigo. Só! Se não olhar, eu não dou uma olhada. Olha a puta, meu Deus. Olha só. Estou com uma beleza instantânea. Que passa pela Amazônia do Sul-Leste. Que atrai.
travessia do sul que passa pelo norte, que vai pela travessia do oeste, que faz travessia. Ai, quatro carrinhas só, quatro carrinhas só, quatro carrinhas. Ah, o seu senhor! Estamos na moeda. A moeda. Ai! Eu vi. Acabar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha e manda pra todos os amigos de vocês, tá? Falou, obrigado ao povo que ficaram aqui até o final. Agora eu vou terminar de jogar.